Olá, tudo bom? Você, meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host No vídeo de hoje, eu vou ensinar para você como configurar o WP Mail SMTP com a HostGer no WordPress. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreva no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, a primeira coisa que precisamos fazer é acessar o painel administrativo do nosso WordPress e aqui nele nós vamos fazer a configuração do SMTP, que é quando você envia e-mails pelas suas pedais de sites. E não pelo PHP. Então, o que nós vamos fazer aqui na hospedagem é vir no lado da esquerda e vir na opção de plugins. Vamos clicar. Será aberto a página de plugins. Aqui vai listar todos os plugins que você já tem criado. Vamos acima, clicar no botão adicionar plugin. Será aberto a página de biblioteca de plugins. Podemos no lado da direita, no botão pesquisar plugin. E aqui nós vamos digitar o seguinte termo smtp então você vai digitar smtp e após digitar de vai aparecer diversos e-mails e o primeiro deles é o wp-mail smtp do wp e é esse plugin que nós vamos utilizar então, o que vamos fazer é clicar no botão instalar agora e em seguida vamos clicar no botão ativar será então aberta a página de configuração do plugins e nós vamos clicar no botão vamos começar Aqui ele vai pedir para a gente escolher o nosso mailer SMTP. E o que nós vamos fazer é descer a tela. Vai ter várias opções: tem a opção do Google, do Outlook, do Zoom, mas nós vamos vir na opção Outro SMTP. Em seguida, vamos clicar no botão à direita, Salvar e continuar. E agora nós vamos configurar o SMTP. Para fazer a configuração do SMTP, você precisa ter uma conta de e-mail criado dentro da sua hospedagem de sites. Então você já tem que ter um e-mail funcionando, então você tem que conseguir de uma caixa enviar e receber e-mails. E através dessa conta você vai configurar aqui no seu WordPress, mas eu acho que eu vou explicar passo a passo. A primeira coisa que ele pede é o servidor de SMTP. Eu vou deixar isso para depois que eu explico um pouco melhor como funciona. A criptografia, você vai deixar na opção TLS e o valor padrão 587. E abaixo marcada a caixa autenticação. E ele vai pedir o nome de usuário e senha. E aqui você vai colocar o e-mail que você tem configurado na sua hospedagem. No meu caso, o meu e-mail é contato.sytutorial.com.br e do seu lado você vai colocar o e-mail que você tem criado na sua hospedagem. E abaixo ele vai pedir a senha desse e-mail. Então você vai colocar a mesma senha que você usa para acessar essa caixa de e-mail. Em seguida, ele vai pedir os dados do remetente. Então, aqui, o remetente: você vai colocar o nome do remetente dos e-mails, ou seja, você vai enviar e-mail caso a pessoa responder. Quem enviou, no caso, seu remetente, vai ser esse nome. Então, aqui, você pode colocar o nome da sua empresa, o seu nome, o seu nome mais o nome da sua empresa. Coloque o que você quiser, sem problema nenhum. E, em seguida, tem a opção de e-mail do remetente o padrão que ele vai puxar o e-mail configurado no seu WordPress, porém o que você tem que colocar é o mesmo e-mail do nome do usuário. Então aqui eu coloquei contato@sitetutorial.com.br, do seu lado você vai colocar o seu e-mail. E aqui no campo e-mail do remetente você é obrigado a colocar o mesmo nome. Se não colocar, ele vai dar um erro na hora de enviar os e-mails. Ele vai se conectar ao SMTP, mas não vai conseguir enviar os e-mails do WordPress. Então vamos colocar o nosso nome então são essas configurações que a gente precisa fazer. E agora a gente vai subir para configurar o servidor de SMTP. Então para nos auxiliar nesse vídeo, nós vamos utilizar o site do host 2 O link dessa página está na descrição, onde é ele tem os servidores SMTP das principais empresas. Então tem informações de CPN, Host, LocalWeb, GoDaddy, Walk, host, HostGator. E como nós estamos utilizando o servidor da Hostinger, nós vamos descer até a opção de estar roxa e copiar o smtp.hostinger.com. Vamos dar um Ctrl C para copiar, voltar no WordPress. E aqui no campo Servidor de SMTP, nós vamos clicar e colar o SMTP da Hostinger. E após colocar isso e as outras configurações preenchidas, basta descer até o final e clicar no lado da direita, salvar e continuar. Então basta clicar. E na página seguinte vai perguntar quais recursos desejamos enviar. Então quais recursos a gente deseja ativo. E que tem capacidade de entrega de e-mails, rastreamento de erro de e-mail, formulário de contato inteligente, WordPress Toolkit, resumo semanal. Nós vamos deixar tudo isso marcado. E abaixo tem aqui registro de e-mail detalhado, relatório, alerta. Isso aqui seria tudo da versão PRO. Então você precisa pagar a versão paga do WPS MTP Mail. Para utilizar, porém, o resto é tudo gratuito, então nós vamos usar a parte gratuita. Não vamos fazer nada. Em seguida, vamos no lado da direita salvar e continuar. Na página seguinte, ele pede para a gente ajudar a melhorar o plugin. Nós vamos clicar simplesmente no botão pular esse passo. Em seguida, ele vai falar para a gente digitar a nossa chave de licença. Então, caso você tenha a versão paga desse plugin, você vai colocar a chave aqui. Como eu não tenho, que eu vou usar só a gratuita, eu vou no lado da direita e clicar no botão pular esse passo. Agora ele vai verificar a configuração do nosso SMTP, então basta guardar. E que ele fala, parabéns, você configurou o SMTP Mail. E tem algumas recomendações de plugin para você usar, então tem o um plugin do Google Analytics, do código Snip, e alguns outros plugins para você utilizar. E eu vou descer até o final e vir no lado da esquerda e clicar no botão enviar um e-mail de teste, basta clicar. Você será redirecionado para a página de teste ele vai pedir para você enviar um teste de e-mail. Você vai enviar para. Você pode colocar qualquer e-mail, não tem problema, fica ao seu critério. Aqui ele vai usar o e-mail padrão do WordPress, então o e-mail que está configurado no nosso WordPress eu vou deixar assim mesmo. Você pode colocar qualquer caixa. HTML eu vou deixar ativo e vou no lado direito clicar no botão enviar e-mail. Então basta aguardar enquanto ele vai fazer o teste. E prontinho, aqui ele fala que o e-mail de teste pode ter sido enviado e ele dá uma mensagem, mas sua capacidade de envio deve ser aperfeiçoada. O que, que significa? Que o e-mail foi enviado, então ele está funcionando corretamente, porém ele está notificando que o DMARC não está configurado. E você pode ignorar, caso você queira configurar o DMARC no seu domínio, você pode ficar à vontade. Aqui no Rolexube eu tenho tutorial ensinando a fazer isso. Porém, isso aqui é só mais um sistema de verificação de e-mail, não é obrigatório, ele não vai deixar de funcionar, mas fica uma recomendação. Mas com isso, agora ele fala que o e-mail pode ter sido enviado, isso quer dizer que deu certo. Se não desse, ia dar uma mensagem vermelha bem grande falando que deu erro, mas como não deu, funcionou certinho, a gente conseguiu configurar o SMTP aqui da nossa hospedagem no nosso site WordPress. E agora com isso o seu WordPress vai enviar e-mail corretamente, se ele tiver tendo algum problema anterior que ele não está enviando e-mail, não vai mais dar esse erro. E você vai conseguir usar o SMTP corretamente aqui no WordPress. Então eu espero que esse vídeo tenha lhe ajudado, se lhe ajudou eu peço que por favor deixe seu like nesse vídeo e se inscreva no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Nos vemos no próximo vídeo e tchau!